hoje está a ser um dia muito especial, né? Nós planejamos esse Pocket Show e não tínhamos a dimensão do que seria. Ficamos surpreendidos com as pessoas que passavam na rua, nos encontravam, eram impactadas pelas músicas que cantávamos. Gostei de cantar mais a música Brevemente. Ela tem uma mensagem muito poderosa, uma mensagem muito atual. Mas a música atual, ela era a que mais impressionava. Eu fiquei muito feliz em poder ver um ciclista, né? Ele ia passando, de repente viu a introdução da música Tualalela e aí para, vem até conosco, compra um disco. Isso foi de tudo fantástico de ver, foi emocionante. Porque conseguimos fazer o que nós mais esperávamos, o Pocket Show, com os nossos amigos, nossos irmãos, com as pessoas que passavam. Foi um momento único que nunca vivi na minha vida. A música que mais eu gostei foi a Supolualu. Ela toca lá dentro. Por vezes, eu ao cantar sozinha em casa, eu me emociono e choro. Teve uma zungueira ali, estava vendendo laranja. Aquela senhora, quando nós cantávamos, ela começou logo a lagrimar. Então, aquilo foi muito impactante. Hoje foi um dia muito especial, foi bom, maravilhoso, gostei. Espero aí, do outro lado, que vocês também curtam esse momento quando tiver assistir esse vídeo. Agora de fazer o nosso Pocket Show, foi muito bom, gostei de estar com meus irmãos e cantar. Em particular, eu gosto da música Suco e Eu Somo. É uma música muito poderosa, né? tem uma letra muito marcante e impactante de igual modo. Quando eu canto esse hino, eu me sinto realmente na presença do Criador. Então é um momento que realmente é difícil de descrever, né? Só sentindo. Enorme que eu não pude conter. Sinceramente, eu não aguardei que a reação desse Pocket Show fosse essa que nós tivemos aqui. A reação das pessoas, muita gente parou, se emocionou e eu gostei muito de participar. Uma das músicas que muito gostei de cantar, eu gosto sempre de cantar, é Suco, né? Suco é Eu Soma. Eu me vou toda nessa música. E se a gente tiver tocado algum coração com esta melodia, com esta música, eu saio daqui com o sentimento de dever cumprido, de um domingo recheado de bênção, né? A gente deixou nossas casas, nossos afazeres e dizer que valeu a pena estar aqui. Um motoqueiro que parou aqui na frente, ele parou e o Jaime chamou por ele, ele todo emocionado, disse que escutou a música, gostou, nunca nos havia ouvido, mas ainda assim parou por mais algum momentinho. Então isso tocou-me de certa forma, porque afinal de contas as pessoas são sedentas, possa não parecer, mas elas gostam sim de ouvir as músicas que exaltam o nosso bom Deus.
curiosamente, essa semana ligou-nos um irmão que comprou 75 CDs. E nós, à partida, pensamos que poderíamos lhe entregar os CDs para ele vender. Mas o mais especial é que ele pediu para oferecer. Pediu para oferecer para qualquer pessoa. Isso tocou o nosso coração de uma forma muito, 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 muito boa. E conseguimos oferecer muitos discos a pessoas que não conheciam a palavra, não conheciam o nosso trabalho, nunca ouviram falar de nós. Passaram aqui, estavam aí nos seus afazeres, pararam, receberam um disco. Foi impactante. E te convido, te desafio também, você que está nos assistindo, entre nessa causa. O Nebulosa Celestial tem um projeto solidário, nós temos o site também no rodapé e você pode ter informações. Enfim, abrace essa causa. Se puderes comprar um CD, 12 é melhor, mas se for um no mínimo, para poder oferecer a alguém, você estará a participar desse trabalho de evangelização, de levar a palavra. É de fato muito poderoso. Nosso coração rejubila de alegria por essa bênção que recebemos deste irmão, principalmente para podermos distribuir para pessoas completamente desconhecidas a nós e a ele. É uma bênção.